E galerinha, chegou essa joinha aqui para dar um grau. Meu brother Rafael veio trazer. Já identifiquei um problema aqui. Superaqueceu aqui os terminais. E aí eu vou substituí-los. Provavelmente está isolando corrente aqui, ó. Oxidou, fechou e aí está isolando. Aqui é um dos problemas. Galerinha, o alicate já vadiou aqui, viu? Vou colocar esse terminal Sindal, ó. Ele é separado, tá vendo? E não é Sindal de encaixe, é parafusado. Parafuso e parafuso. Porque se encaixar, ele aquece também. Que parafusou aqui, ele vai ficar separado, bem separado, para não colar como estava colado da outra vez. E aí coloca aqui no cantinho, coladinho, ó, dentro. Galerinha, já substituí aqui, ó. Coloquei o Sindal. Só que o problema continua. E aí eu fiz o teste do sensor RAW. Os sensores estão funcionando tranquilo no motor. Desmontada, galerinha. Está literalmente no macaco. Aqui as peças estão guardadas nessa caixinha aqui, ó. Tá tudo aqui. Eu vou fazer o teste. Rapaz, eu puxei o fio aqui, ó, como tava. Esse fio aqui vai ser disso aqui, ó. Foi colocado e o fio estava emendado sem solda e praticamente desencapado, tava com a fita bem solta. Aqui é fita isolante que não aguenta, fita isolante de qualidade ruim. Aqui tem outro fio aqui preto que ele tá até para fora. Topou um no outro aqui, meu irmão. Para pouco é certo, que aqui é 36 volts. Essa bateria no mínimo tem uns 12 amperes. Aí torra tudo. Tudo isoladinho aqui, galera. Aqui é a conduíte que eu passei uma fita crepe para poder puxar, que é o guia. O conduíte tá aqui, é que eu passei antes. E aí eu vou puxar. Puxa, puxa, puxa. Já tá aqui, ó. Pronto. Tirou a fita crepe. Só vai botar de volta no lugar. Fiz algumas coisas aqui ainda, que tinham os fios desencapados aqui, ó. E aí eu tirei ele, coloquei de novo. Para tirar dúvidas, caso a pessoa pode estar com dúvida se for central e tal, aí eu coloquei um motor aqui. Esse motor é da minha bicicleta de velocidade, essa corre. E aí eu vou colocar ela para andar e você vai ver que no começo ela já vai estar embalando. Vendo aqui como ela embala? Esse motor é de alta rotação. Uma adaptação que eu fiz aqui é um motor de patinete. E aí eu fiz um cubo com ele. Pronto! Identifiquei o problema da joinha aqui, ó. Superaquecimento. Aqueceu mesmo aqui, ó. Que chega a derreter. Isso aqui tá derretido. Isso aqui é uma capa de proteção. Tá vendo? O motor tá queimado.